Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo pro canal, galera. E hoje eu estou com esse micro-ondas, tá? Micro-ondas da Panasonic. O mesmo aí, o cliente reclamou que ele não liga. Ou seja, ele liga, acende o display, mas quando você aperta ali o iniciar, os 10 segundos ali, ele não aciona. Ele até faz o tempo, mas não acontece nada, não tá acionando o transformador, tá bom? Então eu vou abrir aqui pra vocês verem, ó. Coloquei uma água ali. Ó, esse é o defeito que ele apresenta. Ele liga, colocar aqui, ó, 10, vou iniciar, ó, iniciou, tá contando o tempo, ó, tá aceso ali, mas não acontece nada, ó, não faz nenhum barulho. Olha só, esse é o defeito que ele tá apresentando. Então acompanha comigo aí o vídeo aí, fica até o finalzinho, não pula esse vídeo aí, porque eu vou estar te ajudando aí a resolver esse problema aqui. Vem comigo, amigos. Então é isso, tá? Removi aqui a tampa dele traseiro, ó. Vamos dar uma analisada. Já andaram mexendo nele. Então tá, olha só, esse micro-ondas chegou de um outro lugar que eu não sei onde ele tava, entendeu? Olha só, tô percebendo aqui que ele tá quebrado, ó. Tá vendo ali, ó? Olha que não tá um pedacinho aqui, ó. Já até vi aqui, ó. Pedaço do plástico dele aqui, ó. Então provavelmente é isso. Olha, ele provavelmente não tá acionando a chave. Por isso que ele tá apresentando esse defeito. Vou tentar encaixar ele ali e vamos tentar ligar para ver o que acontece. Galera, então é isso, tá? Encaixei ali onde que ele tava quebrado. Tá bom? Pode ser que tenha um outro problema aqui, né? Vamos verificar. Vou dar tá dando um start nele aqui pra gente poder tá verificando. Vou colocar 10 só. Bora ligar pra ver. Olha só, galera. Fedeu queimado, saiu até fumaça. Então ele tem um outro defeito, né? Provavelmente um defeito aqui no magnetron, né? Olha como fedeu. Fedeu queimado. Bom, galera, vou remover aqui essa... Vou estar removendo aqui essa proteção, que é a mica, né? Que ela tá queimada, pra ver se é ela ou se é o magnetron. Vou retirar aqui e já volto com o vídeo. Repara aí que a mica, tá? Essa membrana ela tá bem queimada já, ó. Já tá até furada. E olha ali pra vocês verem como tá ali a situação, ó. Vou fazer uma limpeza ali. Se caso ele continuar fazendo esse barulho, dando esse curto, aí a gente vai ter que remover aqui o magnetron. Aí no caso a gente vai ter que remover o magnetron para estar observando a ponta da válvula dele, às vezes pode estar furada. Galera, então é isso, tá? Removi aqui a membrana, tá? A mica. Pode ver que ele tá bem queimado ali, ó. Mas mesmo assim vamos fazer um teste agora para ver se vai permanecer esse barulho. Vou colocar uma água novamente. Vamos fechar ele. Colocar 10 só. Bora ligar. Não estourou, tá tudo normal. Funcionou legalzinho, bonitinho, não pipocou, não aconteceu nada. Vou colocar um pouco mais de tempo agora. Vou colocar 30. Ó, ligado. Funcionando belezinha. Então é isso, o problema é isso mesmo, tá? Olha só, é a mica, tá bom? Fica sempre atento aí na mica, que às vezes ela pode empretejar, ó. Ela pode furar e daí ela gera este curto, gera este barulho, faz muita fumaça. E aí a dona de casa aí pode ficar apavorada aí, sendo que o problema aqui é bem simples de resolver, tá bom? No caso desse aqui é só a membrana. Tá? Em alguns casos pode ser o magnetron, pode ser que a ponta da vela dele fura.
Mas no caso desse aqui era só mica. Beleza? Agora eu vou fechar ele certinho aqui e vou fazer mais um teste aqui para ver como ele vai se comportar. Tá resolvido, tá pronto, funcionando 100%. Beleza, galera? Então fica aí a dica aí, tá? Para você que assistiu até aqui, muito obrigado e ficam todos com Deus. Valeu, galera!